Como é que é, amigos? Sejam bem-vindos a mais uma live. Bora jogar um CS. Já estamos aqui num competitivo. Objetivo 2: tentar morrer menos do que aquilo que matamos. Ok? Por isso, deixem já o vosso apoio. Um gosto, um like, por onde estiverem a ver isto. Ok? E bora lá treinar aqui com a AK. Ultimamente os meus resultados não têm sido grande coisa. Ando a tentar, como já vem, a última live tinha uma mira arredondada, esta já é em cruz. Pá, ando a ver se me adapto. Esta aqui nem é boa nem é má para mim, para já. Ou se calhar é. Com um bot, se fosse uma pessoa normal já tinha ido à vida. Outro bot. Outro bot. Um bot, what the hell? Já temos 3-1 no aquecimento. Ok. Panda foi trollado. Que anda aí com uma... What the fuck? Com uma pistola, ok. Se calhar já não tinha a vida toda. Pensei que também fui à minha vida muito rápido. Não consigo ver. Tentei, juro que tentei. Ora, já estamos com 8-3-3. Isso daí é o gordo. Me descobriram, mas é só no aquecimento que eles mandam-se à toa. Porque se for no jogo, jogam todos juntinhos e não há bota a dar. E cara. Me parecia uma vassoura agora a varrer tudo o chão menos ele. Varri tudo o chão menos ele. E como é que é? Aí um tiro só dá 3 de dano, espetacular. Aí nem deu para experimentar, não. Hello guys. Hello team. Hello. Hello team, yes, yes, my friend. Then go A or B. I think A. É o que tu quiseres. What the hell? One was mid. Nice.
Upper. One upper. One upper. One's vent, I think so. Check this. Vent room. I try to rotate A. Nice, dude. Nice, dude. Go plan B. A. Sorry, I plant A. For mid. Don't listen to him. Don't listen to them. No, don't listen. Terrorists win. Yeah, nice. Bora, bora, bora. Tem para gastar a guita toda, já percebi. Vent. He's low. Nice. Say, wait, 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 wait. Nice. Yes, yes, my friend. Not ninguém. Easy man. Can you drop me? Okay, yeah. No problem. Thank you. I just want to ask you. We will make you should go A. I think. Yeah, go A. Yeah, go A. And you know one boost? Watch out for pushing. Nice. What the hell, one is the quad? Watch out mid. Pick up. One from mid. One step. Last two squad. One spot. Esquerda. Left, left. Corre mal, corre mal isto. Demorei muito a pensar. Porque espero que a mira bata mesmo na cabeça. Não pode ser, tenho que disparar mais cedo. Fazer mais pre-fires, essas panelidices todas, mais algumas. Tinha uma flash até, podia ter cegado o gajo. I think we're gonna be pushing, watch out. Careful. Nice. Rush inside, rush inside. So, Ivan. Activating the bomb. Bomb has been thrown in a flashbang. What's the name? Throwing fire. Terrorists win. Oh, cara.
Eu sou o plantador da realeza. Plantador de bombas real. É, pontuação de bomba, 3 vezes. 3 vezes? Já nem sei, já perdi as contas. Maybe yes. 10 lurkers. Opa! Careful, careful, don't push, don't push, don't push! Sai! Left, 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 side, side! Mais upper! Seven. Yeah, I know that. Left. What are you doing? Getting back. Mid, yeah. Just on mid. Wait. Patch of end. He's taking the AK. Shh, shh, shh. Oh, he's low. You have AVP on upper, if you want. Fuck that, man. I don't see. It's okay. Que campista que sou, mas... Mas deve dizer, senão faleço rápido e eu não gosto. É a minha melhor forma de jogar. Este tipo de jogos é um bocado assim. É posicionamentos táticos e... pá... E atacar. Yeah, please. Okay. Careful. One and then be planned. One is CT. Is left, low. Left. Orange. One more. Side, dude. Sight is low. Right. Ah, faleci, porquê? Este parou mais cedo que eu. O outro vinha a correr, enganou-me. Mas o minimapa está um bocado pequeno. Demasiado próximo. Oh, sorry, ei. On his constructions. E o verde, sério? Sério verde. Go plant. Any outside? One is a car. Last one car, last one car. Car is car, last one car. Nice, dude. Nice. Como ouvi de puto. Can you drop AK, please? Thank you very much. Middle. Let's go.
No block. Perdeu o ar. One did upper. Watch that. One off. No, don't go there. I thought it's just smoke and your smoke, yeah, anyway. Watch out behind. Nice. CT? Where was? I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Middle, yeah. Don't go. Watch out, then. Go back. He's gonna save. Go back. Boost, please. I'm gonna try A, but if you kill in B, he can escape from B. It's checkers one at least. Grenade out. Yellow. City now. City now. Upper. Mid. Main. Car left. Car. Orange, go. 2A. One main. Fuck, he's the EVP, lol. I gave him one. What the hell? Main. Watch car. Car one is car. Mid in car. Nice. Go. Heaven. Mid. Trevor now. Nice, very nice. Don't show. Wait. Just wait. Go. Nice. Good job. That was close. I think he is gonna fake. Can somebody drop me, please? Thanks. Esta custou, puto, esta custou. Sabia que tinha um sniper a olhar para mim e não podia mexer muito, nem fazer muito barulho. I'll kill the one from B. With a bomb, man. One more. Check this. Left. I told you. Watch back, yellow. One guy alone. Coming. For this man.
Falta de precisão. Agora acabei de comprar um cooler. Não tenho guita, puto. Just wait in base a bit. No, just wait in base. One will be rushing in B. One will be rushing in B, I think. Okay. Ele acha que vão rushar B. E eles vão atacar o B. Espetacular. Boa lógica. One AVP in in A main. Secret. Check this now. Watch out behind. His AVP. Shoot and smoke. Left. One more. Nice. Foda-se. Pick up our weapon. Ainda me dá um tiro e eu ainda me fodo. Has AVP up. I mean, have one, I think. Or not. It's okay though, it's okay. Go A. Yeah, just eco now. E morreu. E morreu. Oito, nove, dez, onze. Ok, falta mais quatro. Pure go with AVP on. Lá vai o LeBron James para o afundanço. Just rush, ok? Ah. I flash. Go, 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 go. Low. Low. Bomb has been planted. I have an AD. One out car. Wait, main, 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 main. Okay. One main, one main, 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 main. One more. Mid, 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 mid. With me indoor, indoor, door, door, door. One guy. Mid, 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 last. Mid, last. Last mid, AVP. Careful, wait, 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 go. Good money. Good job, very nice. Good job. Isto sim, já estou a gostar, meu. Fraquinhos como eu passam. Percebidos no meio destas equipas. Já estamos a ganhar porque temos mais um do que morte. Mais um acima da morte. What the fuck, man? Side now. Go, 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 go. Main, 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 main. Main. Hey, what the fuck, man? Make it. Nice. Left. Blue, go help him. What the fuck, man? Nice. He's in left side. Careful. Nice. Very nice. Pass the AD. Cap bomb. Pass the A main, main, main. He's coming main, I think. Okay. Let's go B, go B, go B. Pass. Look how much bullets you have.
Blue Heaven. City, city. Okay, now. He's low, he's low, he's low. No! Fuck, dude. Fuck me. What the fuck? What the hell is he doing? He didn't have... But he had time. It worked more than 10 seconds. Yeah, more than 10 seconds. He probably thought that he doesn't have time for this. Eu acho que o gajo tinha tempo, mas ok, está tudo. Melhor para nós. Watch out pushing from mid. Boost, please. Watch out pushing from blue, mid. Blue. Again. Okay. Blue. Hey, what the fuck, man? Eu não posso confiar nestes teammates, meu. Plant! E está um gajo a descer. Nice. A baionete, como este senhor tem uma baionete. Por acaso gostava de ter uma faquinha diferente que aquela que tenho neste momento, que é esta faca de mato. Parece uma faca de cozinha para cortar o queijo. Throw in a flashbang! Help me, purple. Nice. Sorry, guys. Eu pedi ajuda e o gajo cagou de alto. What? That's what? What? The cross that was on his body, like, what the fuck? Oh fuck, man. Two guys on A. One box, one garage. Afinal, eram dois boxes. It's okay, it's okay. 11-4 e eu estou em último e preciso de recuperar dois. What the fuck? Bora, Silver, vê se acordas. Ah, não. É a primeira ronda, pô. Não posso comprar tudo. We will, don't worry. Podia ter mandado uma flash também ao gajo, mas. Tem que agilizar estes processos melhor, man. Acho que isto assim não. Não consigo bleed Silver. Primeiro estou no fundo da tabela, depois não faço kills. Depois tenho os instrumentos, mas não os uso. Ok, I'm coming B. É, foi tudo a B. City. Coming heaven. One more. Fuck! Entrar campeão das alheiras.
Eu sabia que tinha um gajo ali dentro agora, não sabia era onde é que ele estava certo. Pico, around. Sabes e vamos com esta P250 Valence, skin Valence. As you look, man. It's beautiful, I like neon style. Let's rush mid, rush mid, rush mid. Ok, call go. Vou sozinho para ali, só se for maluco da cabeça. Oh. Guys, B. Let's go, let's go! Let's go. Just push, push. One more. Yeah, one from behind. Hey, what the fuck, man? There's one by. One round. One more round. Hey, é que o gajo está-se a cagar para isto, meu. Darkstalker está a cagar para isto mesmo. Lembra-se, já vamos com 11, what the fuck, man. Vai, um gajo a ver. What the fuck. Main, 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 main. Two main. It's A, dude. Come help. It's A. Olha aí. É sério? Outra vez, panda. Left. Right, mid. Careful. You can say the AK if you want. Bomb has been planted. It's B. I think he's a man. It's A, it's A, yeah, it's A, it's A. Yo, what the hell? You could say they've in the AK from. Stay. Ainda morreu um, what the fuck. Very nervous guy. Não quero perder aqui, por amor de Deus. Por amor de Deus, por amor de Deus. Esta arma tem que ser muito boa para você ter morto 147. Tem que ser muito boa, pá. Lock and load. Go, go. Go, go, team. Outra vez sozinho no B, meu. More in B, more in B. I'm really low. I think they are B. Throwing flashbang. Careful. Flashbang. They are coming. Oh, sniper on middle. Two. Nice. Safe. Very nice. Just go back now. Go middle. Middle left, two guys sniping. Okay. One low. It's still B. Just stay on the spots and wait. Blue, watch out, blue. They're coming. Blue. Oh. Fuck. O que é que eu me fui mostrar, puto? Nice. Fuck. No, no. Right. On middle level one, maybe. Go when? One was the B, B, B. It's B. He's watching. He's same. You can save AVP if you want. One is low by the way. Bomb has been planted. Upper? Yeah, one is upper. AVP. Careful. Police are. Yeah, it was sight as well.
Nico one more? Okay, nothing so. What? Come on. Nice. Nice, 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 nice. It's middle probably. Left. He's left. He's going to be hitting. Nice! Lord, nice! That was nice. Well done. Who can drop M4? Orange. Orange. Let's go, people! Take the car, dude. Let me go. Flashbang. Main, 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 coming, main, coming, main. Yeah, main. I'm on HP. They are A, dude. Ole. Nice. Bomb has been. Right. Don't fight him. Nice, go, go, go blue, go blue. Nice, defuse. Good job, guys. Stay the AK, come on. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Já bom, meu? Qual é? B. Nice. Throwing fire. In the low HP. Deploying flashbang. Throwing smoke. His AVP, don't go, his AVP. One AVP, one AK, don't go. Just right, towards the. Right. Don't go. They're rotating. Okay, watch mid. Look, man. Yeah, just look, man. Flashbang. Behind you, in CT. Wow. Tá bem? Yeah. There you go. Or not. Sorry, man. Porra, meu. Que score é este, puto? Tem que ir ao médico, que está fodido, deve ser dos olhos. E o que estralhou, que estou fodido, pô. Throwing flashbang.
PvP dungeon. Flashbang. One mid. Watch your main. Come A, please. Go, go, go. Orange, go. Go where, man? A bomb, help. Fuck, man. Sério? O que é mais importante? Guardar a bomba ou continuar a matar gajos? Lembra mais eu que estava sozinho. What the fuck, man? Puta de prioridades, man. Fuck. Já te fodeste, pá. Quad, quad, não, quad. Perfeito. Temos vacas 13-10, meu. Vamos lá, por favor. Vamos ganhar. Ok, mate. 8-17. Shame on you, man. Só mais 10. 10, cara. Justo que eu vou mudar para a mira anterior que havia do CS. Eu já não sei o que é que é de fazer, se mudo, se não mudo. Se calhar o problema está aí, é mudar sempre. Tem que me adaptar a esta porra. Não. Ok. Come is mid. Vent, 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 vent. Oh. Two guys on A. Bomb coming A. One is mid now. Mid. Pois essa parte eu já tinha dito que era a bomba, estava a dirigir-se para A, mas está tudo. One gay B. Upper. Don't go, don't go, please don't go. Just save. Watch out mid, for mid. What the fuck, put? What the fuck, put? What the fuck? Bah, temos que metralhar mais, que isto está fraco, como o caralho, man. Vou com uma AUG, AUG. É para dar tudo com esta AUG, AUG. Dá tudo com esta pã. Assim, pum. Pum, psh, pum, psh, pum. Nice. Help me on A, please. Low HP, one guy coming on main. AUG, conseguimos matar dois. Mas mesmo assim temos 9 de atraso. Fucking hell, man. One is door. Oh yeah. Pelo Spider-Man constipado. Gold door by chain. Gold on my watch. Digga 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 digga, don't believe it, you watch. Bora, bora, bora. Alesi. Mandar assim mesmo, random, esta granada, só porque sim. Só para assustar. Two guys on A. Main. A. Fucking hell, man.
shop. Door. Se quer jogar bem de. Dá W. Aí, 13, WTF, man. Tava um 6 ou uma cena assim, gente. 13, man. Eu não me acredito que ainda vou perder esta porra. Assim como quem dá aquela palha. Tranquila da vida. Tenho 10-20, puto. 10-20, caralho. Que esta porra, meu. Que é que tem um score deste? E o primeiro tem 36, meu. Deve ter levado os meus 20 com ele. Que nice. What the fuck up, man. Go. Watch door. Nice. To the war, rush! Or not? It's B. Bomb has been planted. Yes. Nice. Está para assim um bocado mal disposto aquele. Vamos lá, certo. What is this shit? Comprar colete e diffuser e cenas, pistolas preciso e estas merdas todas e cago. E está-se bem, toca andar. É de Spider-Man esta arma, mas eu caguei para ele. Isso. Chinei a esquina que é fixe. Chinar esquinas é brutal. É de melhor que há. Aí é sério, cabrões, man. Conseguiram foder a minha smoke. Deploying flashbang. Aqui assim, alinhado aqui. Ai cara. Yes. One is in B, now it's going T, now it's going CT. Yes, CT with AVP. Maybe. CT yes, but maybe with AVP. What's your comment from me? I think it rotates or... They have the bomb, they have the bomb. Okay. Nice. Coming from A. Last FK. FK? Okay. Just go on to him. FK. It's AFK. AFK, pa. Se calhar vamos ganhar. Yeah, thank you. Oh, yes, my friend, let's go. Affirm. Lead the way. I need help, baby. Okay. 3A, 3A. One planting, 3A. Okay. I'm going door. Smoke. Holy shit, one is in right side, after the door. Oh. Back, behind. Middle. City, look city. Car, pick up. Hey, fucking shit, man. We have to win this round.
Yeah, I have 98 points. Yes, man, we like pressure. I'm sorry for being so much noob and slow kills and too much death. But I fuck with my red dot. My. I just need one more kill. Take him for. I just want to win this game, please. Yellow? Okay. Nice. We win this round! It's B. Yay, 102 points. Okay. Good job. Kill. Kill everyone. One on this side. Multi side. Just on this side. Wait, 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 blue, don't go. Orange, push. Go. I take aim for, why do you... I think they will go A. Oh, go to bomb, go back, to bomb. Back. Cabo here, please, I don't... You shoot me, but I don't know where. Right this side, right. He's in right side. Oh, I saw him, Fuck, with the bomb, man. Oh, you're not okay, okay. Come on. Don't peek, play time. Go. Wait, he's maybe mid. Yeah, watch out, mid. Be careful. Just wait there, on the right corner. B, not A. No, A. It's A. He's on A. Quad, probably. The fuck? Look right. Quad, dude. Nice try. Good try, man. It's okay. I'm sorry, really, really sorry. Okay. Thank you, Purple, for carrying me. And all of team. Fuck me. Okay. Big trash I am. Oh my god. Pilt sempre, what the fuck. Ping 62, não tá mal. Tranquilo como o esquilo. Meus putos, como estão a ver, eu estou numa fase muito, muito má. Ainda consegui ganhar aqui uma cheta qualquer. Um pop dog. Que verde relva. Selado. Mas eu não desembrulhei nem plástico. Mas está tudo ok. E pronto, meus putos. É assim. É a minha vida esta. É falhar. Opa, acredito que hei de conseguir. Por isso, resumo da história. Continuar a jogar. Tentar. E hei de conseguir outra vez adaptar-me ao jogo. E jogar aí fortemente. Tranquilo, favorável, um abraço a Deus e um queijo e um amasso e para a tua mãe também, tá? Tchau, adeus e um beijo e um queijo. Adeus, my friends.